inscritos strike. 10 inscritos, 5 contas. 5 inscritos é 5 contas fake. O resto é amigo que foi obrigado a se inscrever porque ele tava. Que nada, velho. Esses uns inscritos aí é 6 contas tua fake e 5 mil. Esse cara é trouxa, hein? Alô, todo mundo, tá, chego já. Tô aqui batendo um papo ao som de Andineando. Alô, chego já. Tererê, chesque dele do dere. Os caras que falam que falava alô, tô no bar, chego já, tô aqui comendo água, tá ligado? Os caras achavam que era isso que ele falava. Mas é isso, cara. Tá batendo papo, mano? Pronto. Salve, galera. Aqui quem fala é o Marrone. Tô aqui com o meu amigo Bruno. Salve. Vamos aqui continuar a saga do grande Left 4 Dead 2. Lembrando que os vídeos não foram postados. Já avisei que vai dar merda. Eita. Só lembrando. Eita, não consegui dar um aviso. Marrone matou o Joaquim. Só lembrando que os vídeos não foram postados porque a gente gravou, eu editei e eu não postei, não upei. Então é assim mesmo que funciona. Então vai ter semana que vai ter 4 vídeos, vai ter semana que vai passar um mês sem. Bora. E tem que se fuder, acabou. Parece que tá a camisa do Bolsonaro, viado. É o quê? Ela parece que ela tá a camisa do Bolsonaro, mano. Ó, Peter. Ui! Ih, viado. Estão rodando. Jogou que sabe. Você vai rushando ou vamos devagar? O que você faria no CS num momento desses? Eu iria meio que. Eita, o Boomer! O Boomer! Salvou! Eita, porra, atrás! Ei, cara! Eita! Caraca, ah, véio, mano! Eu rushava B agora, hein? Pô, oh, os caras tão muito, muito forte, mano, esses zumbis. Tá no difícil sim, mano. Tá nada, velho. Tá normal, porra. Só faz tempo que eu não jogo, hein. Joga, hein? Faz tempo que a gente não joga, mano. Joga, hein? Ó, oh, puta aí. Tem... Vou levar aqui, Boomer. Vomitão de Boomers. Eu não gosto dessa porra, não. Ah, às vezes salva, mano. Quando é tanque, salva. Hunter. Iiii. Tive que puxar a 12, né? A Sonic que me salvou ainda, mano. Você é louco? Tô louco. O Bruno tá meio lento, velho. Normal é o Marrone ser lento, né, velho? Porra. Pô, vamos mais tá devagar, dormindo, mano. Vamos mais devagar, na real. Você quer ir devagar? Beleza. Tô zoando. O cara tá. Vamos mais estratégico. Oh, peraí, velho. O Rooster caramba, mano. Porra. Ih, adrenalina. Já era. Ih, ó, tem outro shotgun aqui. Eu tropei. Pô, falando em. O Tartaruga, se passar aí uma série aí de. De braço direito no CSGO, hein? Nossa, aí eu confio. Aí eu confio. Nós dois. Aí eu confio. Nós dois lá no CS não, hein? Aí vai, aí eu confio. É. Pegar aí. A patente lá? Aí consta. Tomou um pau pros caras lá. Sai, filho da puta. Nossa, se não fosse eu, hein? Ah. Salvei demais. É. Ô, Roter. Nossa. Caramba. O Elis que ajudou. Não, os caras têm uma atração por mim, velho. É incrível. Todo jogo eu me fodo, velho. Os bichos especial só vêm em mim, mano. Os caras falam, ai, que o jogo é diferente da vida real, que não sei do que. É muito que eu sou não. Atrativo demais, né? Ó, véio? Tem sniper aí, ó. Peguei. Como é que mira com essa porra, né? Eu acho que é o botão do meio do mouse, scroll. Nossa, nem lembro mesmo, né? Acho que eu troquei essa bodega aqui, velho.
Pô, tem outra. Tem uma Uzi e a Buzi aqui. Liu Uzi Vert. Tum, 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 tum. Não atira no carro, por favor. Ó, o Jock. Ô, viado. Nossa, eu pulei. Ele pulou em cima de mim e eu pulei em cima dele, velho. Ih, agora azedou. Sai. Vou espancar esse querido. Ah, não. Ajuda tá eu, viado. Eu vou subir ali. Tem pílula aqui, ó. Tem molotov aqui. Tinha pílula aqui, né? Toma o molotov lá. Pega o molotov, quer dizer. Tá ali fora. Onde? Onde? Cadê? Aqui, ó. Aí, ó. Aí. Hunter. Uh-huh. Hunter não. Vou subir. Smoker, não, smoker. Smoker. Subi. Puta que pariu. Precisa de ajuda aí, já. Nossa, tô cego demais. Tô aqui em cima. Ô, viado. Oxi. Ô, velho. Essa porra tá abrindo e fechando sozinha, mano. Vem cá, velho. Se liga. Comigo tá de boa, mano. Ó, se liga. Ó, se liga. Você tá trolando, vai tomar teu cu. Eu não tô não, mano. Ó. Oxi. Essa porra tá louca, velho. Ó, janela aberta aqui, os caras vão na porta. Eita porra! Você viu isso? Nossa, aí joguei muito agora. Oh, os caras só saem correndo atrás de loot, velho. Foda isso aí. Parece que tá no. Eita porra! No Fortnite, mano. Puta que pariu. É? Os caras são mó looteador, velho. Bora. Os caras nem... Eita porra! Nossa, carai, meu... viado. Nick me curou agora. Você viu isso aqui? Vi. Eu dei de cara com o Charger, mano. Nossa, tô com a vida toda cagada já. Toma essas pílulas aqui. Esses azuis, hein? Dá uma olhada aqui, ó, Adrenaline, aquele canal lá famoso. Tem aqui também. Eu já peguei aqui, meu. Salve, Adrenaline. Ô, oh, quando eu comecei a fazer os vídeos aqui, quando eu comecei a aprender a editar com o Premiere, mano. Nossa. Pensa na preguiça que eu ficava de editar esses vídeos, mano. Nossa, eu não... Nossa, era um programa difícil ainda, mano. Puta que pariu. Caralho, velho. Hoje tá o mais fácil. Opa! Opa! Eita! Oh! Porra! Ei, cara! Aí, ué! Ô, filha da. Fui, viado! Nossa, velho, eu vou estar com um de vida quando acabar meu turno. Deixa os caras te curar, mano. Ah, não, os caras não tem, vai ter que se curar. Caralho, mano, eles te curaram já um monte de vez. Sim, pô, mano. Se cura aí. Ih, aquela partida, hein? É, aquela partida que vai demorar uns 5 anos pra você editar, hein? Mano, na real, parece que tá a camisa do Bolsonaro, mano. Para aí. Tá não, mano. Tem um carinha. Parecia que era a camisa do Bolsonaro, mano. Ih, Mitch. Mentira. Já escutei chorar. Já matei um boomer. Ah não, tem não, mano. Eu escutei. Escutou errado. A não ser que teu ouvido tá bom, hein, mas. Eita porra, ó. Estourou o bagulho lá atrás, mano. Ué, o que, que tem aqui dentro? Acho que nada. A gente consegue. Bora então. Bora. 28 de vida, eu tô quase me curando. Help daqui. Acho que eu vou me healar, hein, mano, na real. Pera aí. Ih, velho. Ó o Kai aí. Ô, galera. Só segura aí pra me healar, mano. Eu seguro. Caralho, tô com 200 de ping. Matando, tipo, sério? Como é que veio o ping aqui? Tab. Em cima tem bicho. Tô com 5.
Tem um bicho em cima aí, ó. Vamos vazar. É um smoker por aqui. Se liga. Esse puto. Se liga que a Witch pode estar por aqui. Já desliga, Luísa. Já está desligado já. Aqui não ficava umas armas, velho? Era pra ter, né? Smoker. Cadê? Cadê o puto? Me pegou. O Bruno te salvou numa. Pera aí. Vou pegar minha shotgun de volta. Ah não, achei que era tá aí. Não. Deixa eu pegar essa arma, né? De uso. Ó, tem desfibrilador aqui. Eita! Ah não, tomei. Tá ali embaixo, velho. Dá pra exploitar ele daqui, velho. Eu consigo atirar nele. Tá subindo aí! Como que ele tá subindo, mano? Tá subindo, tá subindo, tá subindo! Porra. Nossa, mentira, o galão de gasolina que é lá embaixo. Boa! Pula aqui, pula aqui! Morreu. Pega a coquetel Molotov aqui. Olha ali, mano. Olha os caras lagados, mano. Olha os corpos caindo. Olha os corpos caindo. Parece sabão, mano. Os caras brincam com o carregador, vai. Vai, brinca com o carregador. Ó, adesino. Olha o bracinho, olha o bracinho. O cara, velho. O cara trollador, mano. Ih, tem um negocinho ali de rio ali, mas deixa quieto. Tomar o dele. Oh, peguei. Eita, pô. Peguei um. Aquela porra lá que revive, tá ligado? Aham, vou levar o galão aqui que eu joguei no tanque, mano. Depois no vídeo você vai ver. Eu joguei o galão, mano. O galão bateu na seca e caiu pra baixo. Caralho, tinha uma witch e eu escutei ela. Onde ela tá? A gente passou por ela, a gente nem viu. Não, tem uma spear lá na frente, na esquerda. Ó. Oh. I can't find. Ó, oh, speeder. To the land. Eita. Cadê? Seu ping tá subindo, né? Ah, não, tá 190 por aí. Não consigo ver as coisas rápido, né? Então... Smoker? Ó, oh, puto. Lá pra cima, ó. Ali, ó. Vai subir aqui ou não? É, né? Ali, ali. Salve, hein? Eu tomei dano, mano. Sério? Pô, oh, tem uma casinha de banheiro ali. Vamos ver o que tem ali dentro. Nada. Filha da puta. Ô, velho, não tô conseguindo abrir, velho. Acho que é o lag que faz isso, tá ligado? Eu aperto e vai duas vezes. Certeza. Esse cara mora no. Jockey. Olha o Jockey também. Ué. Subi aqui. Ué, ele tá com uma arma boa, hein? Uhul. Sim, estão mancando, né, já? Que mancada. Os caras tropeçaram aí, velho. Você tá zoando os caras. Ih, Spider. Nossa. Ah, como eu adoro shotgun, cara. Olha os caras, mano. Os caras desceu o bagulho e voltou de novo. Pra espancar todo mundo. Pô, na moral, velho. Um dia eu quero comprar uma shotgun. Ah, ano que vem, tá certo? Tá cheio, tá ok. Dá um raio. Eita, que se fuder, acabou. Acabou, pô. Acabou, porra. Vamos pra safe logo. Ah, você já tá levantando. Eu vou pra safe. Foi fácil demais. Too easy for me. Olha o que eu tô levando aqui, ó.
Deixa eu pegar um. Calma aí, que não fecha a porta não. Deixa eu dar um heal e já pegar um ali. Oi. Pegar. Quer outra? Quer outra? Eu vou dar outra. Fecha aí, viado. Você foi rápido, hein? Eu ia dar um tiro agora. É isso aí, galera. Essa primeira parte aí da. Essa é a primeira parte da terceira aí, ó. Do terceiro EP. A primeira parte é nóis. Até mais, até o próximo vídeo. Já avisei que vai dar merda isso.